I can tell where the journey will end, but I know where to start. Tell me I'm too young to understand. Tell I'm caught up in the dream. Well, I've been passing by if I don't open up my eyes. But it's time for me. So wake me up when it's so low. When I'm wiser, when I'm older. All this time I was finding myself now. Didn't know I was lost. So wake me up when it's so low. When I'm wiser, when I'm older. All this time I was finding myself now. Legal, muito bom. Rock Daniels assinando a nossa trilha sonora. Mas deixa eu dizer para você, eu estou recebendo aqui a Lúbia Martins, ela é pastora, conselheira, pós-graduada em fisiologia do exercício. E ela tem feito palestras em empresas e a dica é principalmente como manter casamentos felizes, relacionamentos felizes. E é sobre isso que a gente vai conversar com ela. Mas antes da entrevista, a gente vai rodar um VT para você se familiarizar com esse assunto. Pode rodar. Os brasileiros estão se casando mais, mas os relacionamentos são mais curtos e aumentaram os divórcios. Os dados são do Registro Civil de 2012, pesquisa do IBGE. O grupo de mulheres de 20 a 24 anos segue com maior participação no total de casamentos, mas o maior aumento ocorreu entre aquelas com 30 e 34 anos. Mas pelos dados do IBGE, caiu o tempo médio de duração dos matrimônios, que era de 17 anos em 2007 e passou para 15 anos em 2012. Então eu queria começar, Lúbia Martins, que é pastora, conselheira, pós-graduada em fisiologia e exercício, sobre essa pergunta. Existe fórmula para o casamento perfeito? E se existe, onde ela está? Existe sim. Existe uma fórmula que faz manter o casamento. Isso tudo que você falou é verdade. A maioria dos casamentos hoje está como se fosse descartável. Está como se fosse... não tem uma solidez. Os casamentos eles estão perdendo a essência. Estão perdendo... Não querendo ser feliz. Eu quero ser feliz. Se o outro não faz feliz, eu termino o relacionamento. Mas deposita a felicidade, a obrigação de você ser feliz no outro. No outro. Então, você começa a criar dentro de si, começa a exercer um casamento, crescer um casamento em cima de um egoísmo, em cima de um centralismo. Então, a maioria dos casamentos hoje, o que acontece? São ricos, realmente tem grande número de riqueza para casamento, tipo, casamentos riquíssimos, como você acabou de falar, você vai para um banquete, para uma recepção, né? E você vê ali festas assim, meu Deus, extraordinárias. Não que a gente seja contra. Não, de jeito nenhum. Eu acho que a celebração é muito bacana. Importante. Entendeu? Muito importante. Então, a gente não está aqui criticando quem faz e quem pode, que gosta, que quer. A gente não está falando em tom de crítica, a gente está falando e o depois, para continuar a celebrar o dia a dia. Qual é a receita? Você quer falar, Mauri? Não, eu estou lembrando do casamento, né? Da recepção, eu não tinha muito dinheiro, na época eu ganhava muito pouco. E aí a gente fez um restaurante de um tio da Marina que cedeu o espaço. Ele disse, olha, pode deixar que aqui eu dou o bolo, eu dou os refrigerantes, eu dou a bebida. Aí eu disse, ups, o salgadinho eu dou, pode deixar que o salgadinho eu levo. Quando eu cheguei com esse salgadinho, quase que a Marina andava em mim. Só porque eu levei umas bombas da Magé, aquela... Mas você come uma bomba daquela com ketchup e maionese, pronto, não precisa outro salgadinho. Satisfeito. Se eu levar uma bomba para uma festa de casamento, é demais. Mesmo sendo essa deliciosa aí, né? É demais. Então, assim, como manter essa celebração depois? Que são festas lindas e super bacanas. A gente acha muito bonito. Eu acho muito bonito. Tenho duas festas de casamento para ir agora, que eu já estou aqui pensando na como vai ser lindo, como vai ser um momento feliz. Mas continuar a ser feliz depois da festa. Continuar a ser feliz é você colocar mesmo a base desse casamento, não o outro, mas colocar a base desse casamento, a vontade de Deus. Eu entendo dessa forma. Por quê? Porque tem uma terceira pessoa no casamento, onde ele vai orientar os dois
os dois a entenderem qual é a vontade de Deus para esse casamento. Não vai ser o que eu desejo, não vai ser a minha vontade nem a vontade do outro. Vai ser o que, é que Deus deseja para o casamento, né? Porque a base central do casamento tem os princípios de lealdade, de fidelidade, de companheirismo, né? De bondade, que é não achar que o outro tem algo mal para você, mas que tem algo bom para lhe dar. Então, esses princípios, eles estão se perdendo, né? Se eu adquiro esses princípios, se eu faço esses princípios dentro do meu casamento, ele permanece, ele consegue ser duradouro. A banalização da fidelidade. Você vê que nós chegamos a tal ponto que, por exemplo, a família paralela, que seria a família da amante ou do amante, ela é legalmente reconhecida. Eu já conversei várias vezes com advogadas dessa área do direito da família, a doutora Cláudia Paranaguá, que é uma excelente advogada, super informada, ela me falava dessas atualizações outro dia. Então, a família paralela hoje, ela é legalmente reconhecida. A banalização da fidelidade termina sendo uma adversária desse casamento feliz. Com certeza, porque o que acontece? Sai do núcleo familiar para ter um outro núcleo onde aquele, ou o homem ou a mulher, não está 100% em um núcleo. Então, assim, começa a ser banal isso daí, porque o que acontece? São famílias estruturadas, onde o pai ou a mãe não está 100% dentro desse relacionamento. Então, eu não vou poder transmitir tudo aquilo para aquele casamento. Eu não vou poder ser fiel, não vou poder estar junto 100%, porque assim, nós estamos numa sociedade que tem, você trabalha, você estuda, você faz tantas coisas, você vai ter a outra família ao lado, que é o quê? Legal, porque ele vai ter direitos, né? Direitos em cima de tudo que aquela família construiu, e começa a perder o quê? Esse anseio familiar do núcleo, como eu posso dizer, divino, sagrado, como você diz. Porque se perde. A Bíblia diz que a mulher sábia edifica sua casa, que o homem, ele deve ser um provedor. Nos tempos de hoje, onde a mulher quer também o lugar do homem. Né? Claro que a gente está falando do geral, não estou falando de exceções, não estou falando também em tom de crítica, a gente está se falando, se colocando, inclusive. Como ser essa mulher sábia e como ser esse homem provedor num mundo em que os papéis um pouco estão se invertendo? Verdade. Mas na Bíblia diz também que a mulher virtuosa, lá em Provérbios 31, ela trabalhava. Ela ia, tecia, ela vendia. Então, ela pode trabalhar, a mulher pode trabalhar. Pode, deve, e né? Deve, para ajudar, para contribuir, ela pode isso. Mas hoje as coisas estão se invertendo mesmo, como você diz. O papel do homem é provedor. O papel do homem é aquele externo, onde ele vai buscar, onde ele vai manter a casa, né? Então, os dois juntos, né, trabalhando, os dois juntos, dialogando, conversando, aí sim forma esse núcleo familiar que é muito importante. No mundo que a gente vive hoje, com muita oferta de tudo que é bom, de tudo que é ruim, tem muito lixo sendo ofertado. Então, assim, no mundo que a gente vive, onde essa oferta aumentou, os canais de oferta aumentaram, no mundo onde se tem pouco tempo, onde se dialoga pouco, onde está essa confusão, essa inversão de papéis, da mulher querendo ficar no lugar do homem, o homem não se colocar diante disso também, né? Como blindar essa relação? Existe uma fórmula? Sim, a fórmula de blindar essa relação é deixando o que eu chamo muito, eu gosto de falar muito, né, para as pessoas que eu aconselho, os casais que eu aconselho, ouvir um ao outro, não deixar terceiras pessoas, não deixar o externo, entendeu? Não pode nem comandar. A sogra, Mauri. Não. Não pode contar nem para a mãe. De jeito nenhum. O Senhor diz, né, a palavra de Deus diz, deixai pai e mãe. E vão ser não pode nem só carne. Ter a mãe como confidente, o pai, a melhor amiga, o filho, não. Tem que ser só entre os dois. É os dois, eu dois. Também acho que sim. Agora, engraçado é que a sogra, legalmente falando também, você se separa da mulher ou do homem. No caso de separação, a sogra nunca deixa de ser sogra legalmente e o sogro. Não. Eles são sogros e sogras para o resto da vida, independente de outros casamentos que você Verdade. Possa ter. É a questão da não é mais crime, né? Essa questão de outras mulheres. De o cara do ter, adultério. Do adultério, não é mais crime. Não precisa mais castigo, pior do que a pessoa ter uma sogra pro resto da vida.
duas, três. A gente está falando do que é legalizado hoje, a questão do adultério, que é não adulterais, que é um dos 10 mandamentos. Legalmente também adulterar não é mais problema, não é mais crime, porque foi durante muito tempo, né? E é algo que precisa ser, por isso que eu digo que Jesus, Deus tem que estar nesse centro desse casamento com uma terceira pessoa, porque a palavra de Deus diz que o cordão de três dobras não se rompe. Isso quer dizer o quê? Eu tenho princípios e valores. Então, quando Deus diz não adulterarás, Ele está dizendo que é para você ser fiel àquela pessoa. Quando você vai casar e vai pensar assim, eu estou entrando num projeto de vida para o resto da minha vida. Então, eu tenho que pensar bem. Eu tenho que escolher bem aquela pessoa. O que dizer para pessoas que não acreditam nisso? Que Deus é a terceira pessoa. Que não acreditam que um projeto de casamento tem a ver com Deus. Bem, aí para dizer para essa pessoa, eu digo assim, Ele lhe formou. Ele lhe criou. Ele tem um manual. Né? Se você não acredita que Deus está dentro dessa sua terceira pessoa, vai chegar um ponto que você vai perguntar, o que eu faço? E só com a ajuda de Deus, só com crer, o acreditar, aí entra a fé. Porque a fé é aquilo que você não vê. Então eu vou ter que acreditar que Deus está ali, que Deus está lhe ajudando. Né? Jesus, ele disse que ia ter o Espírito Santo de Deus, que é o Deus presente. Ele ia ao céu, mas ele ia deixar o Espírito Santo. Eu pergunto isso porque muita gente pode ouvir dizer. Pode ouvir dizer, rapaz, isso é papo de igreja. Sim. Meu casamento não tem nada a ver com isso. Não, Deus não vai curar o meu marido que não presta ou a minha mulher que não presta. Que não presta para mim, eu estou falando, né? Que não serve para mim, não que não presta como pessoa, que não é útil a mim. Né? Então as pessoas, eu estou falando isso porque, como a gente está falando para um público diverso, a gente precisa até colocar esse público diante disso. Por exemplo, casais financeiramente estáveis são mais felizes? E os que não são, que são a maioria? Sim. Como ser feliz, instável financeiramente? Instável financeiramente. Realmente abala. Né? Quando você não tem essa estabilidade financeira, você vai colocar a sua felicidade por estar bem financeiramente. Mas você pode o quê? Procurar outros meios e estar bem. Eu já passei por situações financeiras difíceis, eu mesma com meu esposo. Mas o que foi que fez eu sustentar? Foi dizer assim, não, nós estamos juntos e eu amo você. Né? A fidelidade de estar junto, a gente passa por tudo. É, tinha que então, ter naquele ditado, na riqueza, na liseira, né? Na saúde, na doença. Exatamente. Esse modificar, jeito. Botar a liseira ali também, na né? Então, porque é difícil passar, porque assim, falando é muito fácil, né? A pessoa... Mas o dia a dia... O dia a dia... Dia a dia, você rompendo todo dia... Dizem que o amor é lindo, o que acaba com ele é o dia a dia, né? Mas você tem que saber colocar nesse dia a dia, sabe? Muitas flores, muito amor. Sabe, Maio, é o amor. O amor, ele rompe tudo. Se você vai casar, num casamento... Essas pessoas que mesmo não acreditam em Deus, porque nós estamos falando aqui nesse geral, mas eu tenho certeza que eles acreditam no amor, porque foi o que uniu. Por exemplo, falta de interesse sexual. Sim. Isso é um problema, gente. Demais. É. E né? Sabia que é muito hoje? Eu escuto demais, demais. O que você mais escuta como problemas? Oh, eu escuto problemas de pessoas que já tiveram uma vida muito ativa sexualmente e quando entram num casamento, entendeu? Tem dificuldade. Por quê? Porque, como você disse, hoje a gente vive numa sociedade que você vê tudo de bom e de ruim. E aí, o que mais acessível é o quê? É sua esposa, que não quer lhe agradar, o seu marido, que não quer lhe agradar, e você vai procurar outros recursos, entendeu? Para poder se sentir bem. Esse é o problema, entendeu? Não tem casa, vai procurar na rua. Olha que coisa, gente. Sei lá, coisa que se diga. Isso é uma falta de absurdo. Tem umas dicas aqui pra gente encerrar, que é: nunca comece uma frase com a palavra você. Tipo, você é o culpado. Acusando, você é o culpado. Não, nós. É tipo, eu estou, eu me sinto assim. Na hora que assim. For falar, tem que botar no plural. Não, você tem que dizer assim, em vez de você, diga, eu estou me sentindo assim. Você tá falando de você. Você não tá falando não do Não bota outro. No plural como política. Não. Fala eu. Eu. Não você é você. Dizer, não. Como você se como sente. Como você se sente. Não o que a pessoa não. causou em você. Justamente. Deixe de lado a crítica e a acusação. Justo. Porque a crítica mata o casamento, sabia disso? E a acusação. Porque você não é perfeito também. Né? Você tem que, na verdade, colocar para ela motivar. Olha, uma DR entre homem e uma mulher é difícil. Discutir uma relação. Porque a mulher tá. E o homem lhe diz uma frase e acabou. E a gente não para, né, Mauri? É. Olha, nunca percam a arte delicada de cortejar. Isso perderam bastante os casais. Isso é muito importante. Perdemos muito. É.
Tem algo que... Isso aí é o que eu chamo você regar a plantinha do casamento. É, porque vai ainda, você se acostuma. Se acostuma, então se você tem que nutrir, né? Você tem que viajar, rir muito. Você uma lua de mel por ano, lua de viu, mel. Isso é muito importante. É. Viajar, passear, ir tomar um sorvete. Quantos casais chegam perto de mim? Não, há muito tempo que eu não sei ir ao cinema. Há muito tempo que eu não sei tomar um sorvete. Ó, você tá vendo que eu tô tentando incluir o Amaury, envolver o Amaury na entrevista. Mas ele é... Pois é, pois não, é. Não, é por... Ele não faz, vocês estão prestando atenção, né? Ele, pois é, verdade. Não, é. Eu recebendo, né? Eu concordo. Eu tava me lembrando aqui de uma história, porque ele falou da dificuldade financeira, né? E o casal já, aquela crise financeira, sem dinheiro, e todo dia era briga, confusão, a mulher brigava com o marido com a mulher. Então, um belo dia a mulher chegou em casa e ele disse, me diga uma coisa, meu amor. Se eu ganhasse na loteria, o que é que você faria? A mulher zangada com aquilo tudo. Eu pegava metade do dinheiro que me é de direito e eu ia me embora. Ele disse, porra, eu ganhei. R$12, pegue seus 6 e vá embora. Tem que rir, viu? É desse jeito. Olha, frequentemente momentos para avaliar o relacionamento, dizer que vocês apreciam um no outro, isso não tem. Muito raro, só no primeiro ano. É, o item que tem o elogio. Já que tem a boda de papel, de algodão, tem. De não sei o quê, não tem umas bodas tem, assim? Tem. Todo ano você tem umas bodas, porque pois deve comemorar. Boda de cristal que eu fiz agora. É 15 anos, né? 15 anos. Diz também que tem as crises, né? Não, calma que é a crise de 3 anos, calma que é a crise de 7 anos. É. Tem crise... Todo ano tem crise. Tenha momentos de diversão juntos todos os dias, são dicas dela, tá? Que eu tô lendo. Antes de surtar ou começar a culpar um ao outro, respire fundo... E pergunte ao seu parceiro, qual a perspectiva dele sobre essa situação no meio do pau de briga? Imagina, Maurício. A situação, a confusão no mundo, você... É muito difícil de acontecer. Aí você exerce o domínio próprio. Contar até 10 em japonês. Domínio, é fruto do Espírito Santo. Fruto domínio do Espírito próprio, Santo. Né? É. E elogie o seu parceiro pelo menos 5 vezes ao dia. Minha gente... A Maurito recebe elogios 5 vezes ao dia? Recebo 5, não sei contar não, mas recebo sempre elogios, bastante. Também elogio bastante. Tipo o que a Marina disse pra você? Meu não, bem, você é um cara fantástico, você é um cara bacana, você é um cara do bem. Você tá lindo hoje. Não. Você elogia o seu marido 5 vezes por dia? Não. Mas você conta? Oh, não, não, de jeito nenhum. Pra gente chegar a essas 5 vezes, a gente procurar, assim, como é o exercício disso? Não, você começa, certo? Você vai começar a elogiar ele. Não é só questão de elogio, mas atitude de amor. Um beijo quando vai sair de casa, um beijo quando ele chega, fazer um preparar alguma coisa. Precisa pra mentir, ele. Né? Dizer que ele tá bonito, que ele tá cheiroso, sentar. Não precisa, né? Não. Faça só o carinho, é já o carinho, é um elogio. O toque, né? Físico. Esse, assim, carinhar. Aqui, amor, vem cá, deixa eu fazer um cafuné em você. Entendeu? Mas... Essas a coisas Maurício, que o marido gosta. Dizer, é uma ciência mesmo. É. Olha, não, queria é... agradecer aqui esse papo, né, bacana, a Lúbia Martins, que é conselheira de casais, pastora também. Ela fez uma palestra na Rede Meio Norte, foi muito bacana, muito elogiada. Inclusive, tem fotos aí das palestras que ela faz, né? Ela é muito solicitada. A gente, claro, fez um resumo aqui, que misturou um pouco de humor, um pouco de provocação, para a gente poder dividir um pouco dessa ideia, dessa experiência com vocês. A Maurício, o que você quer dizer? Não, é porque tu falou assim, tudo. Você diz pro seu marido, ele é bonito, ele não pode dizer, porque a verdade não é esse bonito todo, né? Ele é lindo, ele conhece meu esposo, entendeu? Ele é lindo, Amaury. Meu marido é lindo demais. É, pensa um moreno alto, bonito, cheiroso. Sensual. Muito pra mim. Só pra mim. Tá vendo, Amaury? Ah, Amaury, eu vou te dizer. Não. Muito obrigada, muito bom falar sobre isso. Eu achei vocês super quietas, viu? Vocês não têm nenhuma dúvida. Quem é que é casada aí de vocês? Gente, todas são casadas e nenhuma fez uma pergunta. Tá tudo bem, né, no casamento de vocês, passou batido. Mas eu sei que na hora que ela sair ali, vocês vão fazer a consultinha, viu? Tô sabendo. Deixa eu ir pro intervalo comercial, mas antes falar do Manuel de Barros, meu quintal é maior do que o mundo. Ah, Manuel de Barros, que saudade de você, querido. Um dos poetas mais originais do nosso tempo. Manuel fecha os olhos e inventa uma cor que não existe. Coisa que só a gente, como Homero, sabia fazer. Foi o que disse o Fausto Wolff, né, numa das críticas ao Manuel maravilhoso. Paulo Coelho, eu não gosto, mas tem muita gente que gosta. O autor brasileiro mais lido no mundo, manuscrito encontrado em Acre. Porque ele é meio bruxo, meio não sei. Eu nunca entendi direito qual é a do Paulo Coelho. Aí eu prefiro, melhor não. Mas tem gente que ama. Qual é a dele, Denilson?
Vender livro, Denilson dele. A dele é vender livro, gostei. Guia rápido para uma vida longa. Eu achei tão curioso, confesso que eu não li. Aí faça exames regulares, tome vacinas recomendadas, ok. Cultive um jardim, ok. Pratique uma boa higiene, ok. Persiga suas paixões. É, evite fórmulas de desintoxicação e dietas da moda. Tô nem fazendo dieta. Seja positivo, preste atenção à postura. Isso é só o Denilson que me ajuda, junto com os meninos ali, o Bob, o Brito. E sorria. Ah, Mauri, é contigo, cara. Gente, botaram livros demais, não vai dar tempo de ler tudo, né? Eu leio o restante nos outros programas. Obrigada, viu? Muito boa a entrevista. A gente vai para o intervalo comercial. No próximo bloco eu vou falar sobre um grupo de meninas que gostavam e gostam tanto de ler que elas resolveram dividir essa paixão com a gente. Daqui a pouco eu conto tudo, porque agora é hora da gente curtir Rock Daniels. Vamos lá. See the stone, see.